Reino de Cleo, Caminhos da História, começando mais um vídeo na cidade histórica de Laranjeiras. Hoje nós vamos conhecer esta parte da Praça do Mercado. Vocês já podem ver aí ao fundo que o piso é altamente histórico, altamente preservado. Vamos lá conhecer esta parte da cidade de Laranjeiras. O primeiro prédio que vamos visitar é este aqui ao fundo, o antigo mercado, que ainda preserva muitas das suas características originais. Vamos conhecer. O mercado de Laranjeiras e o seu entorno é a área de maior concentração de patrimônio histórico da cidade. Localizada na beira do rio, na área do antigo porto, a região do mercado testemunhou todo o comércio que trouxe o imenso desenvolvimento responsável por transformar Laranjeiras na cidade mais importante de Sergipe no século XIX. No local, ainda se pode observar desde seu calçamento em pedras até as construções da época colonial e imperial, como o próprio prédio do mercado, o quarteirão dos trapiches e grandes casarões, dos quais alguns são preservados por meio de instituições que foram neles instaladas, como a Universidade Federal de Sergipe, por exemplo, que mantém ali o seu campus de Laranjeiras.
A cidade de Laranjeiras possui um campus da Universidade Federal de Sergipe, mas no momento ele está fechado e não é permitida a entrada para filmagens. Mas nós temos muitas partes externas que podemos mostrar para você. Daqui do outro lado do rio é possível ter uma vista das instalações da Universidade Federal de Sergipe, do campus de Laranjeiras, partes que foram restauradas e que oferecem uma visão muito bonita. Se você gostou do vídeo, deixa aí o seu comentário, o seu like, se inscreva no canal e ative a sinetinha para ser avisado quando novos conteúdos estiverem no ar. E você sabe, tem sempre novidade chegando por aí. Muito obrigado!